Minha máquina! Minha máquina! Vai queimar minha máquina! Tá chovendo! Tira a máquina da tomada, minha máquina! Minha máquina! Não é pra lavar tênis na minha máquina, porque estraga. Ah, mãe, então pra que serve essa função de lavar tênis? Menino, isso aqui é só enfeite da máquina. Não é pra lavar tênis. Onde já se viu? A minha máquina! Tá chovendo! Desliga a máquina da tomada, desliga! Ó, presta atenção. Quando for lavar roupa, coloca no modo todo dia pra economizar, tá? Extensão veia podre! Nossa, cadê o Miguel? Ele tá tão quietinho. Miguel... Ah, mãe, eu esqueci de te avisar. Eu coloquei meu tênis na máquina porque não dava pra lavar na mão. Tava muito sujo. Mãe! Filho? Filho? Oi, filho. Acordou? Faz isso com a máquina da mãe mais não, tá bom? Faz isso mais não. É 4, 5 mil uma máquina daquela, tá? Não faz mais isso não, tá bom? Eu vou lá pegar um chocolate pra você, tá bom? Descansa, tá bom, meu filho?